Vamos pra lá! Vamos pra lá! Socorro! Vamos pra lá! Vamos pra lá! Preciso de equipamento! Vamos pra lá! Socorro! Vamos pra lá! Vamos pra lá! Vamos pra lá! Socorro! Vamos pra lá!
Vamos pra lá! Vamos pra lá! Vamos pra lá! Vamos pra lá! Ah, minha habilidade está carregando. Thank you.
Preciso de parede de gel. Preciso de parede de gel. Valeu. Preciso de parede de gel. Preciso de parede de gel. The true clash is upcoming between me and Horizon. Preciso de equipamento. Double kill. Inimigo à vista. Vai, vai, vai! Yeah.
First Blood. Triple kill. Achei loot! Preciso de equipamento! Valeu! Achei loot. Valeu! Achei loot! Achei loot! I lead the team. Hora do show. Genial! Achei loot! Achei loot! Achei loot! Achei loot! Tá na... Valeu! Socorro!
Double kill. I trained myself for this on Bermuda. Triple kill.
batalha, seu estilo. Vamos pra lá! Vamos! Vem cá! Queda intensa! Atenção! Bora achar um carro! Bora achar um carro! Sua batalha, seu estilo.
Double kill.
Triple kill. Quaternary kill. Penta kill.